chamou? Eu? Gol! Sair daqui, eu tenho que filmar. Tem que cortar, velho. Aperta isso aqui e bambeia, roda ele. Tudo que você apertar, ele vai ajustar alguma coisa. Bambeia aqui, aqui roda, entendeu? Ele junto ali, ó. A menina tá sentada ali, vai atrás dela ali, junto com os quimono. Vamos aqui longe lá então. João Oliveira? Carinha, eu tô filmando. Tá achando que era ele que tava dando estrangulamento? É que eu vi a aliança, falei, vai?